You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you, my heart's more than a toy? Please go easy on me, baby. Send message after message, forward my call. Next day you'll hear me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know. Oi, meus amores, bom dia, minhas amigas. Bom dia, Brasil, Itália, França, Suíça. Bom dia, gente. Como vai, gente? Tudo bem com vocês? Eu espero que esteja tudo bem. Se não tiver, vai ficar, porque Deus quer. Gente, sei que estou sumida aqui do canal, né? Estou sumida, sei que muitas das minhas inscritas me mandou mensagem falando que eu tenho que fazer mais vídeo, porque a minha visualização está baixa, está tudo baixo. Tudo baixo. Aí, desculpa aí, vocês que passou aqui, caiu aqui de paraquedas, não me conhece. Sou a Adriana Santos. Muito prazer que vocês não são inscritos nesse canal. Se inscreve, tá? Deixa like, comentário, compartilha e vem fazer parte da minha família. Então, gente, eu vim aqui, passei aqui agora de manhã, né? Acordei cedo, tá todo mundo dormindo, as crianças que dormem comigo, dormem, todo mundo comigo. Quero ver quando eu for embora como é que vai ficar, pequenininha, né? Porque as outras duas, muita gente aí, muita minha inscrita sabe o que que eu vou fazer. Então, gente, eu passei aqui para dar uma explicação a vocês, porque eu não tenho vindo aqui trazer vídeo, gente. Eu passei por muita coisa mesmo, muita tribulação, gente. Aqui no Brasil não foi uma boa viagem que eu fiz, primeiramente porque eu cheguei aqui minha mãe doente, tinha que ficar muito tempo no hospital com ela, e aí não podia fazer vídeo, porque sou julgada por tudo que eu faço, eu sou julgada mesmo, mas então eu não fiz vídeo. Aí minha mãe voltou do hospital, fiz um vídeo para vocês, falando que ela voltou do hospital, mas ainda nem mostrei ela, né? Mas ela tá em casa, tá fazendo o tratamento dela 3 vezes na semana, mas tá em casa. Que eu disser para vocês, minha mãe tá bem, eu vou estar mentindo para vocês, ela não está bem, mas tu sabe, a idade... Não tá com saúde, sabe como é que é. Quando a gente chega, fica de idade e não tem saúde. Então, e depois disso, gente, eu passei muitas coisas, muita tribulação, muitas confusões, muita fofoca, muita intriga, muito tudo. A minha viagem no Brasil foi... Eu até falei com a minha mãe, mesmo, coitadinha. Eu falei, mãe, a minha viagem no Brasil... Acho que eu vim trazer alguma confusão, alguma intriga, porque são todo mundo contra mim. Então, mas aí, orei, porque eu oro muito, né? Como vocês sabem, que eu sou... Não sou crente, mas eu creio em Deus, eu confio em Deus. Então, orei e botei todos os meus problemas na vida dele. Tudo aquilo que estava acontecendo comigo. Algumas coisas resolvi. Resolvi para dizer tudo, né? Porque depois de tanta briga, tanta confusão, tanta intriga, tanto tudo, tá, graças a Deus, cessou. Então, por isso hoje eu vim aqui trazer o vídeo para vocês, né? Dando a minha explicação a vocês. E dizer a vocês que o vídeo, que o canal vai estar de cara nova. Vocês vão ter muitas surpresas. Vai ser tudo novidade. Espero que vocês... continua me acompanhando, siga meu canal, me ajuda no canal, eu vou abrir uma caixa postal que vocês quiserem deixar presente para minhas netinhas, enviar algum regalinho, algum presentinho para elas, vou abrir, ainda não abri, mas eu vou abrir a caixa postal antes de eu ir embora, porque daqui a pouco eu tô indo embora, graças a Deus, e também vou... E a ajuda de vocês que eu peço é que vocês compartilhem meu canal, continuem me seguindo. E aqueles que não são inscritos, que passar por aqui, vê esse canal, vê, se inscreve. Se inscreve, porque não é fácil, gente. É muito grande a batalha, é muito grande a luta. Principalmente para mim, sempre foi desde pequena. Nada para mim é fácil. Tudo que eu consigo é com muita luta.
muita luta mesmo e muita fé em Deus em primeiro lugar. Então eu passei aqui agora, né, para poder falar com vocês, dar essa explicação para vocês, porque eu não estava trazendo vídeo. Depois eu vou contar com detalhes para vocês, né? Não agora, porque acabei de acordar, mas eu vou contar detalhes. E vocês vão ver aí, porque tem muitas coisas que eu estou fazendo e não quero trazer aqui na rede social. Mas depois vocês vão ver, tá bom? Vocês vão ver aquilo que eu estou fazendo. Estou também no Brasil, né? Tu sabe que quem mora fora, que vem pro Brasil, sabe que tá tudo muito caro. Tudo. Nesses 2 meses e pouco que eu tô aqui, tudo que eu tinha gastei. Estou sem dinheiro. Estou agora passando um pouquinho de coisa. Meu marido que me manda o dinheiro por mês, meu filho. Estou sem dinheiro aqui para fazer nada. Então é assim, tô vendendo, gente. Eu abri, comprei doce, salgadinho, botei na barraca, porque minha filha é outra que tá no Itália. Tinha uma barraca ali. Vou até mostrar pra vocês, botei doce lá, vou fazer bolo. Aí botou esses doces aqui. A pessoa pede muito porque gosta do meu bolo, porque quando eu morava aqui eu fazia muito bolo pra vender. Com então, tudo com preço direitinho, tá vendo? Como tá faltando pouquinho, vou tirar mais alguma coisa pra deixar pra minha filha, vai continuar. Vai botar lá? E a luta, porque dinheiro eu não tenho. Tá vendo? Biscoito, nada, biscoito. Nada, doce, essas coisinhas, tá vendo? O dinheiro acabou. E assim estou vivendo. Mas continuo vivendo. Eu ajudei ela a comprar essas coisas. Essa barraquinha tá aberta, tá, gente, pra ganhar um dinheirinho. Depois ela vai arrumando melhor. Depois eu vou trazer um pouquinho de coisa que eu vou fazer. Não é muita coisa, né? Porque aqui tem muita coisa pra fazer. Minha casa ainda não consegui fazer a obra que eu queria fazer. Temos muita coisa para fazer ainda, não consegui pintar, consegui nada disso, mas eu vou fazer aquilo que der, bom? Agora o que eu vou fazer, vou tomar esse cafezinho aqui, vou lá na minha mãe ver que ela está bem, aí vocês vão comigo lá, não repara a casa da minha mãe, porque eu queria fazer uma reforma, mas gasta muito e eu não sou a única filha, eu acho que todos os filhos tinham que se unir e fazer, porque eu tentei fazer, e não consegui, entendeu? Foi só roupa de dinheiro, gastar dinheiro e não saiu nada daquilo que eu queria fazer para minha mãe. Então a casa dela está um pouco debilitada, mas eu acho que somos muitos filhos e que se unisse todos nós, a casa dela ficaria boa. Mas fora isso, deixa para lá. Então é isso que eu vou fazer agora, gente. Eu tenho aquela relocinha ali para lavar, o fogãozinho para limpar. O banheiro, vou lá botar a roupa na corda, porque ontem de noite, antes de eu ir para a igreja, minha filha bateu toda a roupa. Depois a gente fomos para a igreja, vou deixar aqui uma foto nossa, que a gente foi para a igreja. Fomos para a igreja, voltamos e não deu tempo de eu voltar, porque voltamos já era tarde. E aqui está com restrição de ficar na rua. Tem um certo hora assim, que você tem que estar dentro de casa, não pode ficar na rua. E é isso aí, vamos para o vídeo. O vídeo vai ficar um pouquinho longuinho, mas... pelo tempo que eu não tô vindo aqui, espero que vocês assistam até o final, ok? Vamos lá. Então, eu vou lavar a louça, mas essa bica tá... Olha a água. A água tá saindo assim, ó, muito fraquinha. Mas também não é muita louça que tenho pra lavar, não. Como eu vou lavar, quanto que eu faço? Eu tô enchendo isso aqui pra poder lavar as louças. Só tenho isso aqui de louça porque eu lavei ontem à noite. Um fogãozinho pra limpar. E é isso aí que eu vou fazer. Depois vou lá botar a roupa na corda.
chegava na minha mãe, botar a roupa na corda ainda, e nem levar vocês lá para poder ver minha mãe, o cabelo a gente tem que lavar. E nem levar lá vocês para dar um bom dia para minha mãe, ok? Mas depois a gente vai, a roupa da corda minha filha vai botar, porque como o telefone está carregando e está no tripé, eu não vou lá botar agora, tá bom? E vou fazer o que eu estou varrendo aqui, essa casa tem muito lixo, gente. Porque aqui em casa, as crianças já são, não são poucas, e eles ainda trazem as crianças dos vizinhos. Então é cheio de criança. Criança entra, criança sai. Criança entra, criança sai. Eu, como não estou acostumada com isso, eu gosto de criança, amo criança, mas não estou acostumada com esse tipo de coisa, porque vocês sabem, lá eu, meu marido, meu gato, e o coelho, meu filho já é grande. Aí fico um pouco nervosa, mas criança é criança, né? Aí eu, agora ó, que vocês vão olhar o chão, eu vou mostrar para vocês. Deixa, gente. Tudo é lixo, ó. A minha netinha tá ali, ali eu já varri, vou passar pano. Tá quebrado ali, ó, meu, é... Coisa que devo consertar, devo pintar. Devo pintar essa casa que tá, ó. Tá vendo? Lá fora também que eu tenho que lavar. Tudinho, vou... Como eu tô batendo a roupa, eu vou lavar com água sanitária. Tá vendo? Olha aí. Bom dia, dá um bom dia. Bom dia. Bom dia, pessoal. Fala. A minha gordinha. Essa é a minha gordinha linda da vovó. Né, meu amor? Tá lá da sua avó Carminha. Tá vendo? E agora, aí, conforme eu tava botando você, tá vendo? Umidade ali que deu. Aí agora eu vou ter que pintar essa casa todinha. Eu quero tirar esse roxo feio. Botar o corrimão da escada. Trocar esses pisos. E assim, só isso que eu tenho que fazer. Mas não vou fazer agora, né, gente? Porque, como eu disse pra vocês, o dinheiro acabou. Vou acabar de limpar aqui. Tem que consertar ali também o negócio do banheiro. Vou acabar de limpar, de varrer isso aqui e passar pano. Ok? Posso andar com ele pra lá e pra cá. Mas eu dei uma ajeitadinha na casa, mais ou menos.
Já falei com vocês aquilo, porque eu não tinha vindo aqui, pode ficar tranquila que agora eu vou vir sempre trazer o vídeo pra vocês. É, fica esse vídeo aí, espero que vocês gostem, continuem me acompanhando, deixa like, comentário, compartilha, que no próximo vídeo eu venho fazer coisas melhores, tá bom? Beijo, e o vídeo vai vir de cara nova, com novidade, tá bom, gente? Espero por vocês, hein? Pra mim seguir. Beijo, vou jogar o lixo fora porque o lixeiro já veio. Tchau! Eu já arrumei um pouquinho, tá vendo? Tá limpo, tá vendo? Joguei água lá, ainda não lavei lá. Tá vendo que tem um pouquinho de água lá, porque ainda não lavei. Vou lavar quando a máquina bater, a água jorra, aí eu lavo, tá bom? Aqui também já tá arrumado. E por enquanto foi só isso que eu fiz, tá?